Fala galera, muito obrigado pela companhia de vocês. Estamos de volta com Green Hell, na base que onde eu estou protegendo dos ataques com a flama, chama brilhante, chama eterna. Já tivemos três ataques e virão aí mais 47. Cara, eu tô um pouco preocupado só com essa chama, ficou muito perto daqui, né? Que eu achei que eles não viriam desse lado, mas eles estão vindo. Ficou muito perto desse limite. É, não sei, não dá pra mudar ela, não consigo colocar ela em outro lugar se eu não destruir essa. E se eu destruir, eu não sei se eu consigo recuperar os rounds que já foram. Mas vai ficar. É isso aí. Vou começar aqui, pessoal, só lembrando pra vocês porem um like, se inscreverem no canal, dar o seu apoio através dos comentários, que é muito importante pro canal, pra eu manter consistência de conteúdo aí, sempre trazendo coisa boa pra gente. Tanto do Green Hell, Raft, quanto outros jogos que eu eventualmente vou gostar querendo trazer aqui. Eu agradeço muito para quem já aprecia e está participando dos comentários sempre. Muito obrigado de coração. A gente fez o filtro, né? É, e. Ah, quero fazer isso aqui, ó. Vamos fazer essa. Isso aqui, ó. Fazer essa parada aqui, que eu acho que isso aqui vai ser uma boa pra gente atacar os caras, entendeu? Não sei se. Não sei se vai dar tempo de eu subir até eles virem me pegar. Porra, foi rápido. Ô, porra. Agora seria legal fazer a passarela. Vou botar uma corda provisória. Vamos ver se vai dar problema aqui nessa. Calma aí, deixa eu pegar mais corda. Vamos ver se vai dar problema pra descer, que nem deu, tá dando do outro lado, né? Vamos lá, será que vai dar pra ficar? Não. Sem crise. Sem crise. Ah, né? Ficou pro lado de lá, não tem o que fazer. Vamos pro lado de lá então. Eu não sei se dá tempo de eu acender o ritual ali e correr ali pra cima. Merda pra subir e descer, né? Eu vou acabar me machucando. Eu tirei a corda daqui. Escutei no comentário que isso é algum bug que tem nas. Em algumas árvores. Beleza. Vamos ver se dá pra sair aqui sem morrer. Não dá. Ai, ai. Como é que eu vou fazer isso, né? Vamos ter que botar do outro lado, cara. Como é que eu vou descer? Custa. Tem que descer agora, fazer essa passarelazinha.
sei lá quantas vezes me machucando sempre assim. Ah, não. Será que eu consigo colocar da pedra aqui? É ruim, hein? Eu vou ter que fazer uma. Vamos tentar botar uma corda aqui, cara, porque acho que esse lado aqui é mais alto, talvez. Que não vai? Não. O lado mais alto é aqui, né? God damn it mesmo. Sério. Não vai, não adianta. Ah, se vai mesmo bandagem. Que horas que é, cara? Muito cedo. Muito louco. Então. Para não ir aqui. Sempre parece estar água limpa. Carne, carne. Tá, né? É, eu não sei, acho que vou ter que fazer e me machucando. Não sei se eu consigo agora botar aqui. Não vai, não vai. Dá pra não morrer, né? Porque nessa temporada 37 vídeos. Mais de 100 dias eu não morri nenhuma vez. Deus me livre de ter por uma besteira dessa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Cara, deve ter caído aqui umas três vezes ainda. Ó, de novo. Ai, que palha isso. Isso eu acho bandagem. Tinha sempre pra cá, agora. Ui, agora que eu quero, não tô achando. Tá, vamos usar uma daqui mesmo. Melhor seria de cinza, né? Não sei. Qualquer uma. Experimentos já vai ajudar. Tem uma cobra lá, ó. Vamos pegar ela. Não é pro bucho, querido. Bobeia, ratinho, bobeia. Cara, tem sempre uma bandagem por aqui, ó. Uma planta aqui assim.
Mas agora ela não tá. Era morta aqui? Ah não, tá vivo. Ó, deu uma limpada nessa região aqui pra gente poder ter bananinha. Olha o palmito, cara. Acho que vou pegar, hein. Tá. Castanho. Ui. Vamos ver, talvez tenha vantagem pro outro lado. Achou. A gente não gasta com medicamento, né? Faz só uma bandagezinha normal. Que horas que é? 21h37. Acho que dá pra gente botar mais uma madeirinha ali, hein? Tô com uma quantidade legal de flecha, cara. Acho que daí é só chamar os caras pro pau. Eu tô curioso pra saber se vai me abrir novas armadilhas. É, quebrou até minha bandagem. Até minha bandagem quebrou agora. Ai, que bosta. Deixa eu ver. Abre aqui. 35. 56. Essa aqui quebrou. 23. É, cara. Não dá, né? 1, 2, 3. Duas cordas? Sim. Vou já fazer outro. Vou dar bobeira. De osso. Que é o que temos. Cordinha aqui, cara. Malandragem. Pronto, 10. Acho que tem uns 6, mais duas caídas aqui. Exatamente. Calma aí, vamos ver uma coisa aqui. Vamos fazer o teste. Ver se essa aqui também tá zoando. Ah, essa aqui não tá zoando, não. Tá. Só que o problema é que não dá pra eu subir por aqui, né? Que os caras vêm daqui, né, cara? Eu posso subir pelo outro lado e descer por aqui. Ai. Né? Então eu posso subir pelo outro lado e descer por aqui. É. É isso aí. Ah, tem mais uma bandagem aqui, ó.
Até ser bem sério, nem precisava de toda da outra plataforma lá. Não tem que dormir, hein? Peguei 10. Não, eu vou tirar essa corda. Tá, a gente só sobe por esse aqui que já fica mais rápido aqui pra gente. Porque essa passarela do meio se. A gente vai precisar estar para matar a galera. Boto aqui. Ah, põe carninha de cobra. E vou pensar que elas têm. Ih, rapaz, dorme aí. E vamos pro ataque, meu irmão. Ótimo. Como é que estamos de comida? Tem que priorizar as bananinhas. Beleza. Mas eu vou pegar água aqui, porque daí depois se chover já enche. As galinhas, pá. Opa, tem carne. Sim, palmitinho, organizar. Muita mais lenha. Não vamos se estressar, né? Ah, consegui tirar aquela árvore que tava aqui, tá ligado? Com bastante jeitinho, ela saiu. Velho, tem. Meu forno tá pra colocar, fechar ele e acender. Essas capivaras chato, cara. Fico correndo. Elas vêm até esse lado aqui. Ó. Ui, fugiu. Já o carrinho daqui, vão. Oh, acho que eu tô comido, tô com flecha. Vamos ver, eu tenho que dar só um confere. Pra ver se o meu arco. 53, tá bem. Vou dar uma organizada aqui. E vamos completar o fogo. Boa. Cara, acho que a gente podia. Vamos ver aqui. A comida tá boa. É. Vamos nessa? Ó, cobra. Que louco, velho. Os caras estão aparecendo lá embaixo. Pra mim é bom, né? Ah, tem mais um.
Ah, meu Deus do céu. Eles vão aparecendo. Tá fora, cara. O que aconteceu? Eu perdi minha flecha? Sai daqui! Sai daqui! Otário! Como é que tu passou daqui, cara? Hein, ô idiota? Corpo de papagaio. Não, é pra acabar com a minha vida, né? Bom, já vimos que não é tanta flecha assim quanto parece. Vamos guardar os ossos desses idiotas. Não, agora eu fiquei preocupado. O cara aparece ali do nada. Do lado. É, eu vou destruir isso aqui, eu não quero mais verme não, eu tô cheio de verme. Porra, que perigo isso, cara. Não é? Ele destruiu isso aqui, será? Não, não é. Botar alguma coisa assim, não vai? Tá bom. Será que se eu cair aqui eu morro? Muitos arcos, muitos arcos. Flash, flash. Isso, tem mais um corpo, né? E eu fora. Destruir. Destruir. E é isso aí. Daí. Aí, ó. Flecha aí, ó. Opa. Flecha do índio. Minha flecha. Arco. Mais flash. Só ficou esse aqui então. Então quarto round. É, agora pesou. Fazer flash, será que fica mais leve se eu fizer? Não, ficou nada mais leve. É nóis. Cara, deve ter mais flash aqui, mas eu não tô muito preocupado. Eu quero meu subir, só que eu preciso ficar leve. Vamos jogar fora essa madeira. Pronto. Como aí? Eu não tenho que ir mesmo? Eu tô correndo.
me colocando em risco, né? Então, esse muro todo lindo que eu fiz serve pra nada, que os caras estão indo pelo outro lado. Babacas. Guarda esses ossos. Olha só quanto osso, cara. Quase 50, meu filho. Bom, vamos fazer as paradas aqui. Vamos pegar larga. Vou fazer uma splash, já que eu tenho. Ah, tá. O que que veio aqui? Passarinho. Corpo de papagaio. É isso então? Papagaio amarelo assim. Achei que ia ser um papagaio especial. Ui, vem aqui, querido, vem. Vou ter que filar uma boia mesmo. Aí. Vou tomar um banho. Vou só pegar um. Acho que a gente dá pra fazer mais um ataquezinho, hein? Vamos ver como é que ficou esse ar, 45. Oito, nove, dez e já vou mandar bala aqui nas flechas, cara. Vamos se ferrar comigo. Cada vez que os caras vêm, o meto flechado vai aumentando a minha habilidade de arqueiro. É nóis. Fechou? Olha só. 29 flash. Certo? Precisava pegar umas medicinas aí pra fazer bandagem. Comi isso aqui. Como é que tá o resto? Normalizado. Como é que tá agora? Pra comer um proteínas, acho que eu vou deixar, hein? Era assim? 11h30, porra. Super cedo. Será que eu consigo um cogumelozinho azul pra dar um grau na minha energia pra eu conseguir puxar o arco melhor? Aqui, ó. Daria pra comer proteína, talvez aumentaria também, né? Ah! Opa! Pegar no tabaco aqui. Produzir bandagem. Confecciona, fazer duas. Destrói isso aqui, dá uma organizada. Então, tabaco tem quatro, preciso de ostra. Ostra. Outra hora a gente acha. Cara, vamos ver como é que tá aqui o round. Quatro de 50. Olha, arco, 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 arco. Meu Deus, muito arco. Eu queria fechar isso aqui, velho. Como é que eu vou fazer isso aqui? Não dá, né? Vou deixar desse jeito.
Será que é possível? Não sei, eu tenho que fazer alguma coisa, porque o cara veio aqui, ó. E será que ele não passa? Não sei, não vou querer ficar testando essas coisas, porque o totem, se ele destruir, tá aqui, né? E aí, destruiu, ferrou comigo. Ah, vamos ver se apareceu armadilhas, malandro. Nossa, é verdade. Eu tô confiante que vai aparecer armadilhas. Vamos pegar um machado aqui que vai faltar duas. Já cresceu a árvore aqui também. Ah, vai cagar. Não, três faltam. Ah, já vi a gente passar por trás, hein? Tinha aparecido uma cobra aqui, né? Tu vê. Apareceu e sumiu agora. Cara, vamos jogar de qualquer jeito que eu quero ver a armadilha se apareceu. Pô, aqui ó. Eu não sei se ele vai subir nessa pedra, porque essa pedra me tranca, ó. Eu não consigo subir, ó. Tá ligado? Tem que pular ou vir aqui por trás. Eu acho que ele não consegue. Tá, vamos ver aqui. Armadilha, né? Não apareceu nenhum ainda. Ô, espíritos. E essa armadilha de arco. Vamos ver se apareceu alguma aqui, ó. Talvez. Não, armadilha de animais só. Portão, plataforma e laça cerca e armadilha de arco. Nada feito. A gente pode pegar mais um ataque, hein? Tá bom que eu não fico com muita coisa na minha mochila. Olha que delícia. Minha energia subiu. Bom que eu não fique com muita coisa na minha mochila pra depois recolher os ossos. Nem vou pegar galho nem nada. Conferir como é que tá esse ar. 45, beleza. Eu acho que dá pra gente mandar ele bala, hein? Os caras lá embaixo não me preocupam, ó. Galera lá embaixo. Com medo que apareça alguém aqui em cima. Dois caras lá embaixo. Acho que se eu matar um cara lá embaixo, vai aparecer alguém aqui em cima. Eu quero entender como que tá funcionando esse negócio aqui. Ó, estão tentando me atirar lá. Acertou, ele morre, né? Acertei nos dois. Agora é só esperar eles morrer. Ui, pegou na minha. Vamos esperar ele morrer. Vamos ver se vai aparecer alguém aqui em cima.
Acho que morreu. Morreu dois. Não apareceu ninguém aqui em cima. Ah, o cara tá preso aqui, tão vendo? E no chulezinho dele aqui. Não deu. Vou cagaço. Vou tentar cair aqui. Acho que algo de errado não está certo. Tá, vai aparecer mais um. Eu não preciso matar, gastar muita flecha, né? Já vamos pegar as coisas aqui. Vamos esperar ele morrer que vai aparecer. Ai, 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 filha da... A demônia. Olha só. Piranha. Me picou, galera. Eu acho que esse cara vai morrer. Sai fora! Ah, apareceu lá em cima. Tá, deixa quieto. Deixa eu me curar aqui. Tabaco. Ah, tá de zoeira. Tá de zoeira, que tu zoeira, me dá ali. Tem que me curar, cara. Ritual fracassado. Ah, não acredito, cara. Ele conseguiu entrar lá em cima. Meu Deus, vocês não sabem como eu tô balançando na minha cabeça agora. Filho de uma cadela. É, eles estão entrando aqui, que porra. Ai, que bosta, né, cara? Ele sumiu agora, o cara também. Não, não tô acreditando. Eu vou tirar essa... Vou tirar essa... Esse totem dali, tá? Vou botar o máximo de longe que eu puder desse local que eles estão vindo. Foda-se, se eu tiver que começar de novo. Vamos tomar essa infusão aqui. Curar a doença. Pronto. É, vamos adaptar aí o que precisa. Pô, tremenda merda, cara. Eu tô puto não porque eles apagaram, tá ligado? Eu tô puto, na verdade, porque eles estão entrando aqui. Pronto, pronto. Trai tudo e deu. Vamos botar mais pra cá esse aí, ó. Não sei onde dá. Aqui já tá fora do acampamento, ó. Aqui já entrou no acampamento. Ser bem sincero pra ti, eu acho que eu vou fazer um... Uma proteçãozinha em volta, cara. Vamos aproveitar essas pedras aqui. Gostei daqui, eu acho que vou fazer uma proteção em volta.
Tô mais puto por ele estar entrando, entendeu? Beleza, tô com bastante comida. Tá paradas aqui. Será que ficou os corpos dos caras lá embaixo? Ah, tá ali, ó. Tá blau, meu irmão. Você é osso, né? Eu acho que vou tirar aquelas folhas de palmeira que estão ali, aqueles depósitos de folha de palmeira. Daí vou colocar a chama eterna ali. De um jeito que eu consiga botar uma cerca em volta dela e fazer tipo duas camadas. Os caras, se eles vão entrar no acampamento, mas não vão conseguir entrar na chama. Vou cercar os quatro lados da chama, cara, porque a base ali eles estão entrando pelos buracos. Destrói, destrói, destrói. Meu Deus, ainda tá cheio. Joga as cordinhas fora, então. Ah, tem mais um cara ali. Esse aqui me pegou quando eu tava. Ui, botando a bandagem. Botando a bandidagem. Que louco. Tá, tem que jogar tudo fora isso aqui. Vamos jogar as plank fora também. Ah, tem que botar o osso pra fora, daí é osso, hein? Depois eu volto e pego o resto. Que pira ele está entrando, cara. Que. Pô, vocês viram como eu fiz muro? Acabei com as árvores dessa floresta inteira, cara. Fiz muro na frente, fiz muro atrás, fiz passarela, plataforma, armadilha e nada tá pegando os caras. É impressionante, nada tá pegando eles, cara. Tipo assim, ó, se eu não tivesse feito nada. Olha. Vamos lá, cara pálida. Vamos botar osso aqui também, então, né? Encheu o depósito de osso ali. Se eu não tivesse feito muro nenhum, se eu não tivesse feito armadilha nenhuma, não ia ter mudado nada. É isso que eu fico puto, porque pode destruir a chama, fazer o que eles quiserem, mas porra, eles estão entrando aqui dentro. E todo o trabalho que eu tive. Sendo em vão, cara. Tá sendo em vão. Pega aí os cagumelo. Caramujo. Ai, que saco. Que louco, né? É, vivendo e aprendendo. Vamos botar aqui. É isso aí, galera. Olha só, eu vou ter que fazer isso aí mesmo, tá? Vamos fazer com muita calma, propriedade. Vamos fazer uma panelinha de barro de novo. Daí a gente vai ver no próximo vídeo se vamos continuar com o round que a gente parou, que foi o 5, acho. Se não continuar, paciência, eu nem tô muito preocupado com isso. Eu quero fazer esses caras pararem de entrar aqui, entendeu? Então o que que eu vou fazer? Eu vou botar, acho que a chama eterna do momento sem lembrança. Aqui, ó. Eu vou tirar essas folhas. Vamos botar esses depósitos de folha para outro lugar. Eu vou botar a chama aqui entre essas pedras. E vou cercar com o muro aqui atrás. A gente já viu que dá para fazer quebradinho. Então eu faço um L aqui de muro, assim, ó. E aqui na frente a mesma coisa. De quando eu quiser acessar a chama, eu acesso pulando por cima das pedras. De quando o cara entrar aqui, eu boto armadilha na frente dessa chama ainda. É.
Ah, cara, vai chupar uma bisnaga. Ou então, brother, eu coloco a chama se der colada com algum muro assim, ó. É verdade, faço um quadradão em volta dela. Cara, é verdade, não preciso ficar botando no meio de pedra. Eu acho que dá pra gente fazer coisas muito legais, hein. Importante que agora a parada ferrou, então a gente vai fazer o um negócio direito. Obrigado pela companhia de vocês, pessoal. Quero pedir para vocês porem um like no vídeo, se inscreverem no canal. Cara, é muito bom quando vocês fazem isso. Vocês não têm ideia como vocês me ajudam, tá? É realmente gratificante para mim. Tô todo dia aqui gravando conteúdo, cara. Poder contar com a ajuda de vocês, principalmente com a galera que tá colocando aí o like, se inscrevendo e comentando, cara. Eu quero agradecer pra caramba vocês. É uma alegria minha todo dia poder estar tá conversando ali nos comentários com vocês, tá? E recebendo ajuda e dicas muito boas, cara, que eu preciso muito. E, bom, o que eu posso falar, né? Eu espero que a gente consiga juntos chegar no final dessa porcaria, desse desafio. Porcaria não, que eu amo esse jogo. Mas a gente vai arrumar com muita calma, né, cara? O bom é que a gente tava sem ataque até agora e agora o bicho tá pegando todo dia. É isso. Vamos ver que horas tem, só. 41, acho que eu vou dar uma geral aqui e depois eu já vou dormir. Certo, galera? Obrigado pela companhia aí, ó. É nóis. Eu vou dar uma geral aqui. Só dando um look. Tá tudo certo. A gente se encontra logo mais, pessoal. Esse aqui foi Green Hell. E até o próximo.